Olá pessoal, vamos mostrar para vocês o aeroporto de Feira de Santana, um aeroporto muito importante para os feirenses. Peço para dar um like no vídeo, compartilha, inscreve no canal para nos ajudar. Só assim poderemos postar mais vídeos para vocês. Vamos ao vídeo. Aeroporto de Feira de Santana. Embraer 195 operado pela Azul Linhas Aéreas em Feira de Santana. Feira de Santana dispõe do aeroporto João Durval Carneiro, que possui pista atual de 1.500 metros e 13x31 de cabeceiras. O aeroporto se localiza a nordeste da cidade, no bairro Aeroporto, pertencente à zona norte do município, já fora da mancha urbana contínua. Suas coordenadas são as seguintes: 12 graus 12, 11.00. S de latitude e 38 graus 54, 24.00. W de longitude. Ao lado do aeroporto se localiza a fábrica de aviões de pequeno porte Paradise. A principal avenida de acesso é a Avenida Sérgio Carneiro, a qual liga o aeroporto ao Anel do Contorno, no bairro Santo Antônio dos Prazeres. Atende Feira de Santana e dezenas de cidades circunvizinhas da região metropolitana e área de influência, totalizando mais de 3 milhões de habitantes. O atual terminal de passageiros, embora pequeno, possui salas de embarque e desembarque, balcões de check-in, lanchonete, serviço de proteção de bagagens, serviço de táxi, locadora de veículos e estacionamento. O aeroporto de Feira de Santana tem se consolidado como importante polo no desenvolvimento econômico da cidade. Além de ser uma das principais portas de entrada para o chamado Portal do Sertão, onde turistas e pessoas de negócios têm acesso ao vasto sertão baiano a leste. O aeroporto foi fundado em 1985, mas jamais recebeu voos comerciais até 2013, apenas voos particulares. Foi diversas vezes interditado pela ANAC. Em 2011, começou os investimentos para modernização e reestruturação e colocá-lo como um aeroporto para voos regionais e de conexões. Houve diversas etapas. Em 2014, o aeroporto foi reinaugurado por completo e aberto a voos comerciais.